viaduto do Barreto, aqui na saída do Barreto. E o que ocorre é o seguinte: os manifestantes ocuparam todas as faixas de rolamento. Embora a polícia militar esteja no local, o tráfego não chegou a ser liberado sequer em uma faixa. Tá? E o que a gente percebe é esse grande congestionamento. Olha só, para quem passa diariamente por aqui, a situação em direção a Niterói realmente não é boa. Um grande congestionamento já a partir do Gradim, por causa desse bloqueio que ocorre simultaneamente ao bloqueio lá na ponte, um pouco antes do vão central, também em direção ao Rio de Janeiro. A recomendação que faço a quem está saindo de São Gonçalo nesse momento, em direção ao centro de Niterói, é que procure opções ali pela Alameda São Boaventura, pela Benjamin Constant, passando por dentro do Barreto, passando por dentro do Fonseca, porque aqui pela BR-101 realmente a situação está muito difícil. Silvane Fachel.